Fala galera, aqui é o Abut e no vídeo de hoje eu estou aqui com Murder Hornet ou Vespa Assassina. É um joguinho maneirão de uma vespa que sai picando todo mundo e o resto eu não sei e a gente vai descobrir. Só que antes de começar, não se esqueça de deixar o like, desce aqui, deixa o like que ajuda demais o Abut. Se inscreva no canal se você ainda não é inscrito, ative lá o sininho de notificações, clica em todas as notificações que você vai receber todos os vídeos do Abut. E siga no Instagram que tá aparecendo aqui embaixo e bora lá, bora jogar. Vamos ver a Vespa. Olha lá. Vai, eu tenho que ir ali e bater nele e eliminei o senhor linguiça. O senhor hot dog. Level 1 completo. Beleza, fácil demais. Bora lá pro level 2. Eu posso aumentar a minha velocidade ou a minha picada. É... picada e velocidade. Beleza. Bora lá, agora eu venho nesse amiguinho aqui no turista. Dei um headshot nele, peguei a chave e eliminei o outro. Até agora tá muito fácil o joguinho da abelha. Muito fácil mesmo. Nova skin, vou pegar. Consegui a nova skin da Vespa gigantesca, pelo jeito. Aumentei aqui a minha velocidade e bora lá. Olha essa Vespa aqui gigantesca. Elimina. Mano, a minha picada é tão forte que eu desmaio todo mundo. Ah, esqueci de pegar... Tinha que ter pegado alguma coisa ali que apareceu, só que eu não peguei. Bora lá pra terceira fase. É... desafio VIP. Vou fazer o desafio VIP. Deixa eu clicar aqui em missões. Não, tá bom, sem missão. Vou aumentar a minha picada e bora lá. Calma. Ele pica a velhinha. Pá! O Jason, mas calma aí, tem mais alguma coisa? Deixa eu pegar essa chave, ó. Tem que olhar no mapa. Achei uma chave. Dá pra entrar na casa? Aqui. Entrei! Entrei na casa, velho. E agora? Dá pra entrar? Não dá pra entrar pela porta, hein? Nossa! Calma, então não tem nada aqui? Vou sair. Pra lá parece que não tem mais nada. E vou no Jason aqui. Será que uma picada elimina ele? E deu na... velho. Eliminei o Jason, passei de fase, ganhei 105 de dinheiro. Caramba. Deixa eu ver minhas missões. Olha, consegui uma missão, a missão VIP. É complete 10 levels e consiga 5 headshots. Legal, cara. Vamos aumentar a minha velocidade. Pô, cara, vou aumentar. Deixa eu ver as skins aqui. Ah, dá pra comprar alguma skin? Ah, tá. Eu tenho que ir liberando o favo das abelhas. E as abelhas. Beleza. Bora lá. Bora lá. Quinta fase. Pá! E se eu bater no capacete dele? Será que ele não é eliminado? É sim. Mano, eliminei o outro sem querer. Mano, a abelha é tão forte. Não, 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 não. Headshot, headshot. Ah, eu vou ter que tentar dar só headshot. Level 5 completo. E eu tô quase desbloqueando a nova skin. Level bônus. Bora lá jogar o level bônus. Bora lá jogar o level bônus. Foi lá. Vou tentar dar headshot em todo mundo. Calma. Aí! Headshot, não. Que headshot? Não também. Eu acho que não dá pra dar headshot nesses, hein. Não, errei. Ai! Não consegui headshot. Caramba, velho. É difícil dar headshot. Elimina. Agora esse dá pra dar headshot, velho. Aqui. Headshot. Mano, tem que acertar bem no meio da cabeça. 115. E desbloqueei a nova colmeia. Caraca. Vamos pegar. Beleza. É, deixa eu ver as missões. Consegui os headshots. E agora eu tenho que completar os levels. Beleza. Vamos aumentar a minha picada mais uma vez. E agora a velocidade. Bora lá. E olha que comeia massa. Headshot, headshot, headshot. Na cabeça, headshot. Headshot dá mais ponto. Cadê, cadê, cadê?
Ah, tá dentro da casa. Vou entrar e... Não, não foi headshot. Agora vai ser. Headshot. Boa demais. Finalizei. Muito fácil, cara. Muito fácil mesmo. Galera, desce aqui embaixo e deixa o likezão no vídeo. Pegou aqui. Skins. Eu queria desbloquear skins. Bora lá. Beleza. Que isso, velho? Deixa eu acertar esse bicho aqui. O que será que dá? Na cabeça. Não dá. Não dá, não dá. Eu achei que dava. Aqui. Ei, turista. Bem no pescoço. Mas não foi headshot. Cadê? Um pra dar... Aqui, essa daqui é boa. Ah, não. Vou pegar a chave primeiro. E agora subiu. E dá headshot. Caramba. Ah, vou abrir. Vamos abrir o baú. Olha, veio 200 de dinheiro no baú. Só isso. Eu queria mais coisa. E ganhei mais 30 e tô pra desbloquear a nova abelha. VIP Challenge. Procurado. Vamos no VIP Challenge. Vamos aumentar a minha picada e a minha velocidade. Bora lá. Vai lá. Oi. Headshot, headshot, headshot. Não, mas... Lá essa cabeça. Tem vezes que eu acerto na cabeça e não dou headshot. Deixa eu ver se tem alguma coisa pelo mapa... Não tem aquelas chaves e vamos na cabeça do policial. Eliminado com um headshot. Vamos lá. Já completei todas as missões. Falta só mais uma missão pra eu conseguir alguma coisa. Vamos rapidão. Ó, vou tentar dar na cabeça. Não foi, por quê? Se eu bater nessa cerca? Ah, não passa. Deixa eu ver se tem alguma coisa pelo mapa. Não tem. Ah, essa vai ser bem fácil. Metaleiro. Mundo 4 desbloqueado. Legal, hein? Olha só, cara. VIP Challenge. Missões completei. Boa demais. Skin não desbloqueei ainda. Bora lá. Ó, super desafio, hein? Na cabeça. Aqui, já elimina ele. Boa demais. Aqui, agora vem nesse IP. Pronto, mano. Foi muito fácil. Desbloqueei. Ah, cara. Eu não vou comer, mano. O que que vale isso daqui? Não quero isso. Não quero. Não é by fake que eu tenho? Galera, seguinte. Se você assistiu o vídeo até aqui, eu quero que você comente aqui embaixo nos comentários Vespona Gordona. Por quê? Porque olha isso, cara. Olha isso daqui. Olha essa vespa aqui. Gordona e Vespona, Vespona, Gordona. Bora lá jogar a última fase. Vamos rapidão, vou tentar só dar headshot. Errei já o primeiro. E, deixa eu pegar essa chave aqui. Virou e dá headshot. E agora certinho, headshot. Mano, se você gostou desse joguinho maneirão que se chama Murder Hornet... Deixa o like, se inscreva no canal. Espero que você tenha gostado. Muito, mas muito obrigado por assistirem. Deixa nos comentários alguma sugestão de jogo. Faça perguntas pra mim que eu respondo todas. E manda mensagem lá no Instagram que eu respondo também. Muito obrigado por assistirem. Aquele abraço, valeu e tchau!